cinema é importante, né? Os filmes são marcos, os filmes educam, os filmes fazem a gente refletir, né? Então, você vê o apoio que esse festival tem do ponto de vista dos artistas, todos querem vir. O festival tem uma importância fundamental, né, no cinema brasileiro. A gente precisa de janelas de exibição, a gente precisa de eventos que reúnam as pessoas desse meio, né, da indústria e da arte do cinema. E Paulinia tem uma infraestrutura sem igual no Brasil para receber esse tipo de evento. Até pela produção, pela qualidade da projeção, que eu fiquei muito feliz de ver, é um dos melhores festivais e um dos mais importantes do país inteiro. Bom, é fundamental, não só a premiação, o festival, os filmes, mas esse apoio a que você consiga trazer para Paulinia os projetos que estão sendo feitos. Você traz profissionais, você pode trocar ideias com eles, não só roteiristas, diretores, atores, técnicos, enfim. Eu acho que ter um festival como esse em Paulinia é fundamental. Apresentar um filme especial, né? Filme super especial, o único filme daqui que foi selecionado para a mostra, o longa documentário de Paulinia, Neblina. Estamos aqui para apresentar o último filme da noite, né? O último já? Mas tá tão rápido? Tá rápido. Nem percebi a passagem do tempo. Olha, o longa de ficção, Sinfonia da Necrópole. Obrigada, Paulinia. Lindo esse festival. Tenha uma boa sessão. Obrigada pela prazer da sua companhia. Obrigada. E até amanhã. Espero.